Nossa vida é um altar de adoração ao Senhor. Nos teus braços eu quero me lançar, quero sentir o teu tocar, Senhor. De todo coração quero me render só para ti, quero viver, Senhor. Eu quero mergulhar nas águas do Espírito, no Santo dos Santos quero me prostrar e estarei firmado à sombra do Altíssimo. Minha vida sempre será um altar. Eu quero mergulhar nas águas do Espírito, no Santo dos Santos quero me prostrar, estarei firmado à sombra do Altíssimo. Minha vida sempre será um altar de adoração a ti, Senhor. Senhor, minha vida sempre será um eterno santo altar de adoração a ti, Senhor. Minha vida sempre será um eterno santo altar. Quero me lançar, quero sentir o teu tocar, Senhor. De todo coração quero me render só para ti, quero viver, quero me prostrar e estarei firmado à sombra do Altíssimo. Minha vida sempre será um altar. Eu quero mergulhar nas águas do Espírito, eu quero me prostrar e estarei firmado à sombra do Altíssimo. Minha vida sempre será. A ti, Senhor, a ti, Senhor, minha vida sempre será um eterno e santo altar de adoração. A ti, Senhor. Aqueles que amam o Senhor, louvem! Oh, eu te amo! Sim, sim, eu quero, Senhor, te louvar para sempre. E estarei firmado à sombra do Altíssimo. Minha vida sempre será um altar. Eu quero mergulhar nas águas do Espírito.
ti, Senhor. Minha vida sempre será um eterno santo altar de adoração. A ti, Senhor, a ti, Senhor. Minha vida sempre será um eterno santo altar de adoração. É pra ti, Senhor. Aleluia. Oh, oh, oh. Yeah. Pra ti, Senhor. Pra ti, Senhor. Graça e paz, amados irmãos e irmãs, tudo bem? Estamos retornando para darmos continuidade à campanha de orações. Você tem uma oração? Hoje, quarto dia, tema extremamente impactante. Mas antes, vamos lembrar do que se trata a campanha de orações. Descubra os princípios para edificar uma vida de oração poderosa e eficaz. Oração. Comunicar com Deus em um nível pessoal é a chave para uma mudança positiva em nossas vidas e a quem nos rodeia. Olha, eu particularmente, daqui, esta e mais três campanhas para frente serão campanhas que eu peguei para edificar a minha vida. São campanhas para ensinamento, alimento, um alimento diário. Eu sempre venho repetindo aqui, sucessivamente, três frases, né? Não reaja às provocações. A perseverança inclui o querer e o realizar. O tolo expõe a sua insensatez. Não discuta. Todo este contexto do que nós estamos tratando aqui, se vocês entrarem na nossa playlist aqui no YouTube, vocês, através dos vídeos no Facebook, fica um pouco mais complicado os vídeos no Facebook, mas vocês podem, de fato, dedicar a playlist exclusiva no YouTube. Vai ter tudinho lá. Se vocês pegarem todas as campanhas desde o início do ano, vocês vão ver que elas são tudo direcionadas a orar, fé. Quando eu estou me dedicando à fé, eu estou me blindando espiritualmente. Isso eu estou falando porque eu sou ser humano, sou totalmente passivo de erros. Então, quando a gente diz não reaja às provocações, está lá no livro de Provérbios 12, versos 16. É justamente isso. Quando eu estou em concordância com Deus, as provocações que elas nos rodeiam, elas são destruídas, elas não são infiltradas. Por exemplo, quando nós estamos fincados na oração, a nossa perseverança ela eleva.
Sim, ela inclui o querer e o realizar. Ela te motiva a essas três ações. Pois bem, nós iniciamos aqui o primeiro dia, né? Nós trouxemos aqui um devocional e o tema foi: nós temos uma oração. Eu vou usar o último trecho ali deste devocional, que foi do primeiro dia. A oração é a chave para ver a mudança positiva em nossas vidas e ao redor, e é fundamental para o crescimento em nossa caminhada com Deus. Este foi o primeiro dia. No segundo dia, nós voltamos e falamos sobre o tema Deus se interessa por você. Este tema, olha, só de lembrar este segundo dia eu já fico completamente arrepiado. Eu estou totalmente arrepiado aqui. Sabe por quê? Lá em Apocalipse, capítulo 3, versos 20, diz Jesus, ó, está batendo a sua porta. E se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei e cearei com ele. Mas eu tenho uma outra interpretação com relação a este trecho, a este capítulo e este verso de Apocalipse. Que a partir do momento que Jesus está batendo a sua porta, tem algo errado. Porque Jesus já não está dentro do seu habitar, dentro do seu coração. Então, vale a reflexão. E eu trouxe aqui um último trecho. Deus é a fonte verdadeira de refúgio na vida. E Ele quer nos mostrar sua fidelidade e amor. Não há desafio maior para Ele. Ele simplesmente se interessa por mim e por você. Este foi o segundo dia. E vamos voltando aqui para o terceiro dia, com o tema oração pessoal. No livro de Mateus, capítulo 6, verso 7, a palavra diz: e quando orarem, não fiquem sempre repetindo as mesmas coisas, como fazem os pagãos. Eles pensam que por muito falarem serão ouvidos. Olha, tem em algum momento dessas minhas andanças aí, nesse período que eu estava no projeto, eu visitei uma igreja. É uma igreja americana. E eles estão aqui no Rio de Janeiro, aqui na Taquara. É STN Brasil. Save. Agora não me vem. E uma das coisas que naquele dia o pastor falou, o pregador, ele falou o seguinte: a nossa oração, ela não tem que ser um monólogo. E ela não pode ser gabaritada. A nossa oração, ela tem que estar o que está aqui dentro. Se você quer falar sobre o problema de uma briga de uma companhia com o seu lar, você vai expor isso em oração. Se você está com um problema familiar, você vai expor isso em... É uma conversa. Não é como se tivesse, não. Porque Deus está presente naquele momento. Quando você está orando, Deus está do seu lado. Deus está ali, só ouvindo. Quando você está mudo, Deus vai falar: ué, para que ele falou que ia orar? Mas não saiu nada, porque Deus tem a ciência de ler nossos pensamentos. Deus é onisciente, ele tá lendo ali, ele tá, ó, ligado no que a gente tá pensando, né? E já existe, eu sempre parafraseei essa frase, que Deus lê nossos pensamentos, que não adianta você falar uma coisa e estar pensando outra. Então, a oração lá, pessoal, ela é muito inclinada no seu dialogar. Jesus, quando iria para os montes, né? Para lá naquele momento caloroso que Jesus, ele tinha uma oração calorosa de fazer o céu e a terra tremer, ele conversava. Ele conversava direto com o Pai. E este é o sentido desta campanha, para nos direcionar ao caminho correto. Porque não adianta você tomar nenhuma decisão sem consultar a Deus. Decisões precipitadas te levam a grandes perdas. Amém? Então vamos lá. Hoje, no quarto dia, eu trago o tema Modelo de Deus para oração pessoal eficaz. A oração do Senhor é um dos versos mais conhecidos. Perdão. A oração do Senhor é um dos versos mais conhecidos na Bíblia. A maioria das pessoas assimila a oração do Senhor de cor.
ou pelo menos a reconhece ao escutá-la, Jesus instruiu aos seus discípulos. Vocês orem assim: Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. Dai-nos hoje o nosso pão de cada dia. Perdoas as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém e graças a Deus. A oração do Senhor é uma das orações mais recitadas, mesmo nos dias atuais. Mas quando Jesus deu essas preciosas palavras aos discípulos, suas intenções eram mais além do que fornecer uma oração para memorizar. Ele nos deu um modelo importante com base de nossas orações. Pense por um momento sobre aquilo que limita você quando você ora, ou que impede você de fazer suas orações. Talvez você tenha uma tendência em focar muito em você mesmo. Talvez você se distraia facilmente durante a oração, ou mesmo tende a ficar sonolento. Esses são os problemas comuns que todos experimentamos de vez em quando. Olha só, hein? Um tempo atrás, eu ficava impressionado porque toda vez que eu ia na igreja congregar, eu bocejava, me dava um sono, aquele, desculpem o termo, mas o sono da morte, aquele que você quer controlar e não consegue. Olha só o que diz, né? São situações que este modelo que Jesus deixou para nos fortalecer e nos ajudar na nossa caminhada, na nossa missão e na nossa oração. A oração do Senhor fornece uma base para superar as tendências e barreiras quando divididas em componentes que seguem nas próximas sessões. E hoje eu trago o livro de Mateus, capítulo 6, versos de 9 a 3. Perdão, de 9 a 13, para meditação. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, tanto na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos induza à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém e graças a Deus. Por favor, neste exato momento, eu sei que o momento que você está ouvindo, deve haver um barulho do lado de fora da porta, ou o WhatsApp te mandando mensagem, alguém te mandando uma mensagem, ou alguém te ligando para atrapalhar a palavra do Senhor. Pois bem, quando Jesus inicia, orareis assim. Com esta oração modelo, Cristo indicou áreas de interesse que devem constar na oração do cristão. Esta oração contém 6 petições. 3 dizem respeito à santidade e à vontade de Deus, e 3 dizem respeito à nossa necessidade pessoais. A brevidade desta oração não significa que devemos ser breves quando oramos. Às vezes, Cristo ora a noite inteira. Livro de Lucas, capítulo 6, versos 12. Quando diz Pai Nosso nos céus, a oração envolve adoração ao Pai Celestial. Como Pai, Deus nos ama, cuida de nós e anela comunhão e intimidade conosco. Em Cristo, temos acesso ao Pai em todo o tempo para adorá-lo, a expressar-lhes a nossa vontade. Deus, como nosso Pai, não significa que Ele seja como um Pai terrestre,
que tolera o mal nos filhos e que deixa de discipliná-los corretamente. Deus é um Pai Santo que se opõe terminantemente ao pecado. Ele não tolera a iniquidade, mesmo naqueles que chamam de Pai. Seu nome deve ser santificado. Logo, como Pai Celeste, Ele pode castigar, tanto quanto abençoar, reter, tanto como dar, agir com justiça e também com misericórdia. Sua maneira de atender seus filhos depende da nossa fé e obediência com Ele. Depende da nossa fé. Pois bem, quando fala depende da nossa fé, chega a ser um pouco engraçado o que eu vou dizer, mas eu escuto o seguinte: mas irmão, não tem como deixar sexta-feira de lado e curtir um borogodó ou uma bebida. Ô irmão, vou lá no baile de funk das meninas lá que tá todo mundo dançando à vontade. Aí já é o exemplo da nossa fé. Abdicar de coisas que são momentâneas, felicidades momentâneas. Como, por exemplo, cerveja, uso de cigarro, bebida, prostituição. Aí a gente blá, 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 blá. O de sempre. A obediência para com Ele. A obediência é quando você diz que vai fazer, você tem que fazer. Por exemplo, eu tenho uma disciplina para o ano de 2019 com todos os devocionais. Não abro mão dos devocionais, é a minha disciplina, é o meu compromisso, é a minha obediência com Ele. Quando eu digo que eu tenho que fazer todas as quarta-feiras, na verdade, eu comecei a fazer terça, quarta e quinta. Deu uma paradinha, teve por conta do carnaval. Eu meio que eu também aproveitei e descansei, porque eu estava numa batida muito forte. Estou retornando o café da tarde agora. Mas nós temos, isso é uma obediência. Quando você diz assim: irmão, fui lá na igreja, falei que ia dar a minha doação. Você não dá? Você não está sendo obediente. Para que você prometeu coisas que você não pode cumprir? Pega o exemplo de Abraão. Abraão era um dos homens mais fiéis. Era um dos servos mais fiéis ao Senhor. Mesmo naquele momento mais crucial que Deus pediu o seu filho, ele foi lá. Foi no cume do monte. Levou o seu filho para o holocausto. Isso é obediência. Quando eu digo que eu tenho que fazer os devocionais, a leitura da Bíblia, isso é uma obediência. Quando eu sei que eu estou errado, não estou sendo obediente e ainda estou diminuindo a minha fé. Fora que eu estou dizendo para Deus que eu só busco em caso de urgência, tipo SAMU, vou ligar em caso de emergência. Deus não é SAMU. Deus, ele tem, nós temos um respeito, nós temos uma obediência, uma devoção, porque Deus, ele vai chegar algum momento que ele vai largar de mão. Que ele está vendo que você é daquelas pessoas que vai, volta, vai, volta, vai, volta. Deus não é tchacabu, não, da vida aí, um tchan que vai e volta. Não é nada disso. Mas vamos lá. Santificado seja o teu nome. Vamos compreender esta frase. O maior empenho em nossas orações e na nossa vida deve concentrar-se na santificação do nome de Deus. É de máxima importância que o próprio Deus seja reverenciado, honrado, glorificado e exaltado. Em nossas orações, em nosso viver diário, devemos ter o máximo de zelo com a reputação de Deus, da sua igreja, do seu evangelho e do seu reino. Fazer algo que cause escândalo para o nome e o caráter do Senhor é um pecado horrível, que expõe a vergonha pública. Então, está reforçando o que eu falei anteriormente. Olha, deixa eu rapidamente falar aqui. Deus tem que ser a nossa prioridade. Deus não pode ser
o final da história da nossa. De manhã cedo nós temos que agradecer a Deus. Eu vou falar, isso serve de puxão de orelha para mim, porque eu estou levantando e não estou agradecendo, estou já indo fazer os devocionais de manhã cedo, eu levanto cedo para fazer. Não estou agradecendo. Há 4 dias que eu levanto e não agradeço, e agora serviu de um puxão de orelha. É assim que a campanha, o propósito dela é esse, para nos alertar. Porque Deus sabe que a gente, naquele envolvimento diário ali, naquela dinâmica diária, a gente acaba passando. E se a gente não criar uma cultura de reler, de pegar a Bíblia, de orar, né? A gente vai passar por cima, porque o mundo corrobora para isso. Mas, vem o teu reino. Vamos compreender esse pedaço aqui. A oração deve ocupar-se com o reino de Deus na terra agora e com pleno cumprimento no futuro. Devemos orar pela volta de Cristo e pelo estabelecimento do reino eterno de Deus no novo céu e na nova terra. Devemos orar pela presença e manifestação espiritual do reino de Deus agora. Isto inclui a operação do poder de Deus entre seu povo para destruir as obras de Satanás, curar os enfermos, salvar os perdidos, promover a justiça, derramar o Espírito Santo sobre o seu povo. Seja feita a tua vontade. Orar, seja feita a tua vontade. Olha, não é para qualquer um, não. O que eu mais escuto no WhatsApp, mais leio, por que Deus não atendeu meu pedido de oração? E aqui está a resposta. Orar. Seja feita a tua vontade. Significa que anelamos sinceramente que a vontade de Deus e o propósito de Deus sejam cumpridos em nossa vida e na vida dos nossos familiares, segundo o seu plano eterno. Aqui não está dizendo aqui que Deus, quando pede para falar seja feita a tua vontade, é de quem está orando. Não, hoje eu quero 100 reais para jogar no bicho. Hoje eu quero 1.000 reais para comprar uma bolsa da Vitor Hugo. Hoje eu quero 10 mil reais para trocar os pneus e botar a roda de liga leve. Hoje eu quero 30 mil reais para ir no spa, botar botox, puxar a orelha, as sobrancelhas, tirar o dumbo, cortar um pedaço, tirar o nariz. Não, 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 não. Aqui não está dizendo nada disso. E Jesus Cristo deixou muito claro bem disso. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Podemos conhecer a vontade de Deus primeiramente através da Bíblia. Viu? Que a sua vontade, que é a sua vontade revelada e através da direção do Espírito Santo em nossos corações. A vontade de Deus. A vontade de Deus é cumprida quando oramos para que o reino de Deus e a sua justiça prevaleçam entre nós. O pão nosso de cada dia. A oração deve conter petições concernentes, a oração deve conter petições concernentes à nossa necessidade diária. Sim, Senhor, não permitir que as dispensas estejam vazias, a geladeira, que supra nossas necessidades dos alimentos, do café da manhã. Sim, tem que estar incluída. Não pode estar incluído aquilo. Hoje eu quero 30 mil que eu preciso trocar de carro. Olha, Deus colocou no meu coração que eu preciso trocar de carro. É a minha necessidade. Deus, não, essa não é a prioridade que Deus quer para a sua vida. Deus quer que você se quebrante a Ele. Perdoa assim como nós perdoamos. Esta é a mais difícil missão do povo de Deus. Na oração, devemos tratar o nosso pecado e também estar disposto a perdoar aqueles que nos fazem mal. Aqui é sabedoria. Perdoar é ser sábio.
não orgulhoso e não rancoroso, é ser sábio. Encerramos com o último trecho que está contido no versos 13. Livra-nos do mal. Todos os crentes são objetos especial da hostilidade e do mau propósito de Satanás. Por esta razão, nunca devemos esquecer de orar para que Deus nos livre do poderio das tramas do inimigo. Veja bem, você dizer que não existe o mal é a mesma coisa que você dizer, você está testificando que criança não precisa tomar vacina, que criança não precisa tomar leite quando nasce, amamentação. Criança já pode já comer um arroz e feijão nos primeiros dias de vida. Que não precisa ninguém ensinar a andar, larga aí, dá as costas, deixa quebrar a cabeça. São comparações que eu fiz aqui de forma tosca. Mas o mal existe. Sou testemunha disso. Olha, eu me lembro como hoje, 29 de setembro de 2014. Estava perdido lá no mundo. E eu tive um dos piores pesadelos da minha vida. Eu sonhei que na minha frente tinham mais de 30 pombagiras girando e dizendo que tinha chegado o meu fim. Elas pensaram que me venceram. Mas não venceram. Foram derrotadas. Sabe por quê? Porque aí atrás, ó, projeto, a marca da promessa. Nasceu na vontade de Deus. Ninguém conseguiu derrubar a obra que Deus criou. Muitos me disseram: você não passa desse ano. E já passei já mais de 10 anos. Porque as promessas de Deus, nenhum homem derruba. Nenhuma ação maligna. Se você estiver lá na convicto da sua fé, se você estiver certo da sua obediência, se você dedicar o seu dia de manhã, à tarde, à noite para Deus, sim, devemos sim incluir Deus nas nossas atividades diárias. Não permitir que os problemas corrompam esta intimidade, este elo de ligação. Satanás, ele não ganha a batalha. Ele ganha naquele que é fraco. No alcoólatra, viciado em drogas, na prostituta que não consegue largar. Ele ganha nisso daí. As pessoas fracas. Mas quando nós não depende da nossa fé, mas quando nós temos a convicção da nossa fé e nós somos obedientes, a gente não arruma confusão, a gente aumenta a nossa perseverança, nós conseguimos querer e realizar, e a gente fica blindado. E neste elo, neste momento, dentro dessas adversidades que existem aí fora, ainda conseguimos pescar vidas. Nós estamos aqui no ano de 2019, caminhando para 4 anos de vidas. Olha, não tem sido fácil. De vez em quando eu recebo alguma notícia ruim. Olha, não vou poder te ajudar daqui. Deus abre uma porta ali. Olha, vou parar de ajudar. Deus abre porta ali. Deus vai movendo as peças do quebra-cabeça que eu já não me preocupo mais. Sabe por quê? Seja feita a tua vontade. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Curvem a sua cabeça. Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado, Senhor, por este quarto dia. Que seja neste exato momento feita a sua vontade, assim na terra como no céu, Pai. Que prevaleça dentro dos seus planos o melhor desta terra, Pai.
Que o Senhor não permita que o mal venha sobre nós, para não proclamar a doença, a falência, a destruição das famílias, a destruição dos nossos filhos, dos nossos lares, das nossas finanças, Pai, da nossa empresa, das nossas parentelas. Na presença do Seu Filho Jesus, eu agradeço este momento único, Pai. Sabemos que o Senhor é o Deus de todas as coisas, o Deus presente em cada momento de nossas vidas. Entregamos neste exato momento as nossas vidas em Suas mãos, os nossos planos, as nossas tribulações, as nossas adversidades, as nossas doenças, as nossas angústias e mágoas. Que o Senhor possa, sim, Pai, restaurar, fazer de nós templo de Sua santificação. Eu espero que a palavra de hoje, Senhor, seja semeada no coração desta pessoa que está aí agitada, quebrantada, destruída. Sim, ela dará grandes testemunhos de vitória, Senhor, para a honra e a glória do Seu reino. Que seja feita a Sua vontade. Amém. Amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Obrigado e até o próximo dia, que estaremos iniciando amanhã. Quinto dia, quinto e penúltimo dia da campanha de orações. Você tem uma oração? Shalom.